Olá pessoal do canal Minha Área Agrícola, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Pessoal, hoje nós estamos aqui em Lago do Junco, na Fazenda Santo Antônio. Nós vamos comprar aqui os 8 animais que a gente falou aí no último vídeo para vocês, lá para o nosso confinamento. Nós vamos escolher aqui os animais hoje e vamos mostrar tudo aí para vocês, para que vocês saibam preço, qualidade e como foi aqui a nossa negociação com o Santo Antônio. Então vamos lá para o vídeo e acompanha aí todos os detalhes. Os vaqueiros já estão trazendo aí os animais, né? São desses aí que nós vamos tirar os 8 bezerros que nós vamos comprar, vindo por esse corredor. Esse corredor dá acesso à área central da fazenda. E já estamos indo lá no curral, esse caminhozinho de pedra show de bola aí da fazenda Santo Antônio. A gente vai para o curral fazer a pesagem, fazer a ferragem e embarcar os animais e desembarcar para que a gente leve para o confinamento. Esse aí é o lote de animais já selecionados. São todos animais com 9 meses de idade, animais padronizados. E são desses aí que nós vamos escolher os 8 para ir para o confinamento. Estou muito satisfeito com a qualidade dos animais. São animais Nelore. Pelas imagens, você percebe que os animais são muito bons, né? São todos filhos de vaca de alto padrão, todos bezerros filhos de inseminação. Bom, pessoal, já estamos aqui no curral da fazenda. Esse aqui é o São Antônio, é o proprietário aqui da fazenda Santo Antônio. Proprietário dos animais, é o homem que vai nos vender aí os bezerros para a gente levar para o confinamento. Seu Antônio, esses bezerros, qual é a idade deles que você vai nos vender aí? Pois é, João, esses bezerros aí, rapaz, esses bezerros estão tudo na faixa aí de 8 meses, 9 meses. O padrão de raça deles, né? Eu escolhi a sua fazenda para a gente comprar, porque você me mostrou a sua vacada, né? A sua vacada top, né? Me fala como é que esses bezerros são produzidos aqui. Me fala um pouco aí. Pois é, João, a questão aí, rapaz, você fez uma boa escolha procurar aqui a Fazenda Santo Antônio para adquirir seus animais, porque tá com 40 anos que nós trabalhamos só com touro de qualidade, touro pior. Nós não colocamos touro se ele não for pior no meio da nossa vacada, para nós poder ter bezerro de qualidade. É assim, a genética ela corresponde a 30% do animal, e 70% é comida. E como você tem a comida, você vai ter ótimo resultado. Certo. Então, pessoal, esse foi um dos motivos que a gente escolheu para comprar os bezerros aqui. Eu vim aqui meio que de forma desinteressada e acabei vendo aqui um monte de registro de vacas, vacas PO, e acabei sendo convencido a comprar os bezerros para o confinamento aqui com o São Antônio, né? Esses bezerros, a gente vai passar um ano com eles aí, e pelo padrão de raça e pelo histórico genético deles, tendo comida, a gente vai ter bons resultados. Vou postar todos aí no canal Minha Área Agrícola para vocês, né? E com o passar do tempo, vocês vão acompanhando aí o desempenho e a qualidade genética dos animais aqui da Fazenda Santo Antônio. E agora a gente vai para a pesagem aqui, a gente vai ver quantos quilos vai dar cada animal, tirar a média de peso e passar para vocês aí quais os custos em cima de cada animal que a gente vai pagar aqui para o São Antônio.
Então, pessoal, terminamos aí a pesagem. Os oito bezerros estão aqui atrás, né? Eles são animais com 9 meses de idade, tá ali, ó. Mês 6 de 2022. Eles estão pesando aí 252 quilos, né? São animais com 9 meses só, pesando 252 quilos. Então dá para ver que a genética é de qualidade. E nem estão recebendo a dieta certinha que é para ter pela falta de pasto aqui na fazenda, certo? Então são animais que têm potencial para ganhar muito mais lá no confinamento. Acredito que vai ser um crescimento muito rápido pela genética deles, por ter só 9 meses e já estão pesando mais de 250 quilos brutos. E o preço, pessoal, que a gente pagou aqui nesses animais foi R$ 20 o quilo dele líquido, né? R$ 20, então R$ 10 o quilo bruto. E a gente vai ficar aí com a pergunta para vocês: qual é o preço que você está comprando bezerro aí na sua região? Diga qual é a sua cidade e qual é o preço que está corrente aí. Deixa aí nos comentários para a gente compartilhar aí as informações para todo mundo comprar animais de qualidade e com preço bom. Pessoal, aí nós estamos preparando para esquentar o ferro. Ferro de aço inox. Vamos esquentar bem quentinho para poder fazer um ferro de qualidade. Nós começamos com a ideia de ferrar do lado direito, mas logo após a gente mudou para ir para o lado esquerdo, para ficar um padrão melhor aqui para o nosso confinamento. A gente mudou de lado mesmo com o fogo ligado aí. E esse aí, pessoal, é o nosso ferro, ó. MA, mearim agrícola. Vamos começar aí a ferrar o primeiro animal. Fogo bom, fogo, ferro quente, a marca fica garantida. E a Daniele ferrando aí o próximo animal, primeiro animal que ela ferrou. E agora foi eu, primeiro animal da vida também que eu ferrei. Ficou muito bom, os três ferros ficaram muito bons. Foram oito animais ferrados. E agora estamos embarcando os animais para levar lá para o nosso povoado, povoado Barraquinha, para fazer o desembarque lá e de lá conduzir lá para a chácara da Mearinha Agrícola. Aí, galera, os animais acabaram de chegar aqui. Agora eles vão passar aqui um tempo descansando, tirando o estresse. Provavelmente aí no final do dia a gente leva eles a cavalo lá para a área do confinamento, certo? Então pronto, pessoal, trouxemos os animais aqui para o confinamento. É uma área cercada com cerca elétrica, é uma área tranquila, sossegada, com muita sombra. Os animais estão ali já comendo folha de cajá. Aqui tem um pouco de curumim para eles. E a partir de amanhã, acredito que pela mansidão deles, eles já vão estar bem adaptados aqui ao novo ambiente. Nos próximos vídeos, nós vamos mostrar aqui todos os detalhes dessa área de confinamento. A água, os coxos, o posto de sal, o posto de ração, a cerca elétrica e também o tamanho aqui da área, quantos metros quadrados ficou para cada animal aqui. Então, se você quer acompanhar essa série do confinamento, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like para que o YouTube te recomende os próximos vídeos aqui dessa série. Muito interessante, pessoal. Uma série dedicada a vocês, certo? Muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo.